Estamos aqui agora com Danilo para dar-nos uma entrevista breve sobre o primeiro lançamento do livro. Desde já dar-te os parabéns e gostaríamos de saber primeiramente quanto tempo levou para escrever o livro. Ao total nós investimos cerca de um mês e tal, dois meses na escrita e depois mais dois ou três meses para preparar a maneira que o livro saiu. Então eu totalizaria no processo se calhar 4, 5 meses. E como é que foi o processo de escolha das 30 lições, visto que um ser humano, claro, até os 30 anos não aprende só 30 coisas, aprende muito mais. Qual foi o método que usaste para escolher as 30 lições? Coração. O que estava a sair, as coisas que me apareciam à cabeça e que eu ia pondo, foi uma estratégia intuitiva. Depois de reler o livro algumas vezes, haviam coisas que estavam redundantes, então fomos eliminando. E eu digo fomos porque nós sempre trabalhamos em equipa. Eu tive a assessoria da Karen Pacheco no processo, e então eu gosto sempre de respeitar as pessoas que já fazem há mais tempo, que é para não ter que cometer alguns erros típicos de principiante, e isso é uma das lições que eu tenho no livro. E porquê que achas que essas 30 lições são importantes para todo mundo, sejam pessoas com menos ou mais de 30 anos? Eu acho que para as pessoas mais novas é importante, ou são importantes, porque dá uma perspectiva de certos erros que essas pessoas podem evitar ou de algumas situações que podem terem mais atenção. E os mais velhos dão uma análise comparativa em relação a uma geração mais nova. Provavelmente há coisas. O facto de se ter uma idade avançada não quer dizer que, não se tenha, que já se tenha vivido tudo. Até porque se aprende todos os dias, como eu próprio disse no livro. Assim sendo, os mais velhos poderão ter uma análise comparativa em relação às suas vivências e os mais novos poderão ter ali uma fonte de inspiração, de aspiração e também de algum esquivar-se de algumas falhas que são típicas da idade. Eu acho que ainda há muita coisa para explorar, como eu disse, isso é um pontapé de saída para um processo, é um projeto. Eu acho que vai incluir muito mais etapas, acho que vai incluir muito mais coisas, acho que há muita coisa para aprofundar. Um rapaz há bocado veio assinar o livro comigo e disse, mas na terceira lição podias ter aprofundado mais. Eu disse, fica calmo. O objetivo é exatamente esse, não há pressa. Então eu vou deixar as pessoas consumirem, vou deixar as pessoas quererem mais. Vamos acabar de levar o livro ao máximo de sítios que nós pudermos e aí sim depois começar a pensar num seguimento para essa obra. Falei acerca de muitas situações que fugiam ao meu controle e como lidei com essas situações que fogem ao meu controle. Falei acerca de espiritualidade, falei acerca de conceitos como o karma e o dharma, sobre aquilo que eu considero como sendo a nossa missão de vida e que nem tudo está sob o nosso controle, a meu ver, até aqui, até os 30 anos. E depois falei das ferramentas que eu usei para melhorar nesse trajeto e para conseguir aceitar que nós não controlamos tudo, porque até os 30 anos grande parte da ansiedade que eu tinha e grande parte dos problemas internos que eu tinha vinha pela expectativa de coisas que eu não controlava. Houve uma lição em que eu digo que parte do sucesso é tu te sentir isolado e incompreendido. E é parte do teu caminho, aceita. E então toco um bocadinho nesse aspecto que tu tocaste, que é a minha introspecção, a minha parte interna é perceber que não ser percebido faz parte do trajeto. E a parte extrínseca é passar às pessoas que não fiquem chateados por não serem percebidos, porque provavelmente quando os resultados vierem, tu serás acolhido. E eu disse a muitas pessoas nessa fila que duvidaram e duvidam, mas estão aqui. Então são esses um bocado dos aspectos
internos e externos que eu acho que fazem sentido. Okay. E já aqui para finalizar, e uma dúvida que eu acredito que muita gente tem, uhum. O que é que tu aprendeste com a escrita desse livro? Bom, o que eu aprendi foi muito numa perspectiva de negócio. Na parte da distribuição tenho aprendido muito, na parte da promoção tenho aprendido muito. E uma coisa que eu também aprendi e partilho é que a escrita é um jogo completamente diferente, porque liga essa pessoa de uma forma diferente. É uma coisa para a posteridade. Então era basicamente isso. Muito obrigado pela oportunidade e mais uma vez, muitos parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. Muito obrigado a Bantu Man. Estamos juntos e é tudo nosso. Sigam Danilo Castro SQ, Anormais com H. Foi.